Mas que milagre você ligar aqui pra casa, Rosa. Hã? Eu liguei porque eu quero te fazer um convite. O quê? Pro seu casório? Ai, não briga que você vai casar. Não, Malu, isso ainda não. Mas em breve. Acontece que o Vicente vai fazer uma exposição das pinturas numa galeria. E queríamos ver se você pode prestigiar. Ah! E vai ter muita gente? Não sei. Nossos amigos, a família e... sei lá, o público em geral também. O Vicente quer ver se vende alguns quadros pra pagar parte da festa e também parte da lua de mel. Bom, o meu irmão também vai, mas isso te preocupa? É que eu já não aguento mais a mesma lenga-lenga. Poxa, é só ignorar, ué. Ah, tá. E é claro que ele vai ficar tão tranquilo que nem sequer vai se aproximar, né? Ai, Malu, eu prometo que se eu vir ele se aproximando, eu tiro ele pela orelha do seu lado. Rosa, olha, eu quero te pedir desculpas, mas não vai dar, eu tenho... Ai, Malu, não faz desfeita com o Vicente. Ele conta com você e me pediu, pelo amor de Deus, pra te chamar. O problema é que, Rosa... Não, não. Além do mais, o quadro principal da exposição é um quadro seu. Ai, meu? Ai, não, meu mesmo? Ah, é sério? É seu, sim. Um dos tantos que o Vicente pintou quando você posava por um dinheirinho, você lembra? Olha, tudo bem, mas me conta qual é dos meus quadros, hein? Que quadro? Qual é? Ah, não. Isso é um segredinho. E se você quiser descobrir, vai ter que ir na exposição. Ai, Rosa, mas você é demais. Olha só, me diz uma coisa, posso ir acompanhada? Mas é claro que sim, vai com quem você quiser, Malu. Ai, olha, tá bom, então já tá combinado. Me esperem com certeza. Eu espero que você goste. No outro salão tem mais quadros. É, espero que se anime também pra comprar. Tem um quadro maravilhoso do outro lado. Só um instante, por favor. João Miguel! Rosa! Como é que tá? Que bom que você veio, irmãozinho. Não, eu não podia faltar a esse acontecimento tão importante. Meus parabéns, Vicente. Muito obrigado, doutor. Você não vai mais voltar a me chamar de cura-loucos? Não, olha, na verdade eu nunca concordei em te chamar desse jeito, só... Tá, confesso que sim. É que eu tinha um pouco de raiva porque se metia com o nosso grupo. Já me perdoou? Não se preocupe. Foi só brincadeira. Assim, era como a Malu me chamava. Cura-loucos. E já viu o quadro da Malu? Bom, é daqueles esboços que eu fazia no princípio, quando a Malu posava pra mim, quando ela trabalhava limpando o meu estúdio. E agora ela já se transformou numa atriz famosa, portanto meu retrato também é importante. Pra mim, por muitas razões, ele é o mais importante dessa exposição. E onde está essa pintura? Tá no salão do lado. Você não quer ver? Não, eu acho melhor eu ver mais tarde. Depois. É, mais tarde. Claro. É. Tá. Olha quem tá aí, Vicente. Aquele crítico de arte, ele é muito influente. Com licença, essa é uma visita importante nesse momento. Eu já volto. Sorte. Boa sorte. Olá, como é que vai? Bom, irmãozinho, fica olhando e escolhe o quadro que mais te agradar, porque o Vicente vai te dar de presente. Enquanto isso, eu vou dar uma mãozinha a ele com o crítico de arte. Tá bom. Senhor, que prazer conhecê-lo. Essa é minha noiva. Muito prazer, é muito bom tê-lo aqui. Estou vendo a amostra. Está muito eclética. Que bom que está gostando. E agora estou aqui, buscando-la de novo, já não está, se foi. Talvez você la visto, diga-lhe que eu sempre la amaré. Que nunca la olvidé, que mi vida es un desierto y muero yo de sed. Y dígale también que solo junto a ella puedo respirar. No hay brillo en las estrellas y en el sol. Muy legal. Me calienta y estoy. Solo aquí.
Ai, olha só esse quadro que o Vicente pintou. O negócio é que antes ele me pagava pra eu posar, não é não? É sim, Malu. Bom, depois nós podemos ver com tranquilidade. Agora vamos ver os outros. Com licença. Claro. Eles estão lindos, né? Tem um olho no fundo incrível. Muito lindo. Olha só que lindo. Olá. Olá. Pensei que não viesse. Bom, é que o Vicente é meu amigo. Sim, eu sei. Até esse quadro ele fez. Inclusive disse que é o mais importante da exposição. Sabe, eu tive um tempo aqui admirando. Me trouxe muitas lembranças. Você era assim quando eu te conheci. Uma menina com um olhar triste. Os lábios tão sorridentes. Bom, mas eu acho que eu continuo sendo. Sorria e parecia forte, mas... Ai, eu tinha muito medo da vida. Ah, obrigado por ficar. Eu não entendi. Achei que ao me ver aqui sairia, mas... Você ficou, por isso eu agradeço. Não tenho que me agradecer. Mas e aí, Malu, vamos embora? Por que você não espera mais um pouquinho? Só um pouquinho apenas. E o que a Stefanetti disse? Ah, só bobagens. Olha, João Miguel, vamos indo. Vamos ver os quadros lá dentro, vamos. Malu, vamos embora. Assim a gente vai ter mais tempo para poder conversar. Ah, tá bom. Então, vamos.